iniciando mais uma semana através da RIT TV Record. Boa tarde. Boa tarde, Eduardo. Muito boa tarde para vocês de casa. E sejam bem-vindos, então, ao nosso novo espaço. Pois é, minha gente, importante porque o nosso Jornal do Meio-Dia está no ar nessa semana, que é falar de especial. Hoje é segunda-feira, dia 9 de novembro de 2015, e um dia muito importante para todos nós é da RIT TV. Com certeza, para os nossos telespectadores, também será um dia diferente. Então, muito trabalho, muita gente acabou gastando muitas horas por aqui, mas através das imagens você viu que a correria, ela valeu a pena, né? Valeu a pena. Estamos com um estúdio novo, um novo espaço, mais dinâmico, moderno, né? Para trazer para você as informações da maneira que você merece, para a gente poder continuar te deixando muito bem informado, viu? E o jornal de hoje, então, tem muitas atrações para você, viu? Você vai saber o que muda com a chegada do HD e vamos contar também as histórias que fazem parte da construção da comunicação regional e também da cidade. Muito bem, olha, e hoje nós vamos já trazer informações desse início de jornal aqui a respeito da nossa externa. Vamos mostrar aqui, Elisandra Gomes, Diego Antunes está por lá, muito bem preparado. Meu caro Diego Antunes, afinal, o lançamento da alta definição para Chapecó acontece dentro de alguns instantes, né? Boa tarde, meu caro Diego, como está a movimentação? Muito boa tarde a você, Eduardo, e a todo mundo que nos acompanha, Elisandra também, o grande Oeste Catarinense. Olha, uma grande movimentação aqui na área externa da Rede TV Record, mais de 100 convidados entre autoridades, entre políticos, enfim, empresários, agências. Nesse momento, o presidente executivo do Grupo RIT Santa Catarina, Marcelo Correa Petrelli, está fazendo aí a sua menção, está falando aí para todos os convidados, mais de 100 pessoas convidadas para essa grande festa. Nós tivemos há poucos instantes também a participação da apresentadora e jornalista que falou um pouco mais sobre o histórico da Rede TV Santa Catarina e também aqui em Chapecó e a importância dessa digitalização. Vale lembrar que com a implantação do HD aqui em Chapecó, já são 6 emissoras do Grupo RIT aqui em Santa Catarina com qualidade 100% digital. E por que nós temos uma programação 100% digital? Porque é muito mais qualidade para você que nos assiste em todo o Grande Oeste Catarinense. Nós vamos continuar acompanhando essa grande festa, trazendo mais informações com relação a isso e daqui a pouco eu volto dessa grande festa aqui do horário de fora da Rede TV Chapecó, falando inclusive com algumas pessoas convidadas que também estão comemorando conosco e que nós queremos também compartilhar essa alegria com você que está em casa. Eduardo, Elisandra, voltamos ao estúdio. Obrigada, Diego. Vamos, já voltamos a falar do HD, porque olha, recentes reajustes dos combustíveis e péssimas condições das estradas, né? São uma combinação aí, olha, que resulta em aumento dos custos de manutenção dos veículos. É, e é o que mostra uma pesquisa, Elisandra, que foi feita através do custo de operação nas estradas para carros e caminhões. E isso pode chegar a um incremento de quase 30%. Os números fixados nas bombas têm mudado constantemente. No início do mês, mais um reajuste dos preços e um salto de 12 centavos ao... 80% dos problemas de fim de semana, Elisandra e amigos, é perturbação do sossego público, é um calo na Polícia Militar esse tipo de problema. Mas a gente vai encerrar por aqui. Obrigado pelo carinho da sua audiência e amanhã tem mais Jornal do Meio-Dia, né? É, em HD agora. Né? Gente, muito obrigada pela companhia. Voltamos amanhã sim. Agora você fica com o Thiago Freitas e o Vermais. Fique conosco. Grupo RIT, somos bem Santa Catarina.